Fala galera, aqui quem fala é o Matheus, trazendo mais um vídeo pra vocês. Aqui é o Matheus, aqui é o Matheus, lá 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 lá, tarararara, lec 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 lec, taca taca taca, lá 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 lá, nique nique, laca laca laca. E aqui eu vou trazer mais um vídeo, mas agora eu vou fazer um vídeo que vou ensinar vocês a fazer fogueira. Uhul! Vamos, gente. Aqui a gente tem que pegar este injetor. Você tem que pegar um injetor, um balde d'água, um isqueiro e uma alavanca e qualquer um bloco, se você quiser ir. E por último você vai precisar de janela, ou melhor, vidro. Ó, pro meu jeito que eu gosto mais é desse jeito aqui, ó. Vocês vão ver. Vou fazer do meu jeito agora. Se vocês quiserem, vocês fazem do seu jeito. Ó, e não se esqueçam de deixar seu like e se inscrever no meu canal, tá bom, gente? Se inscreve aí. Ó, gente, isso daqui eu vou fazer uma coisa bem da hora mesmo, gente. Bem da hora. Isso aqui vai ficar num dos meus vídeos mais da hora de todo. Da hora, mais da hora do que tudo. Não, mas tem gente que consegue mais do que eu, né? Mas eu vou fazer esse assim mesmo, vai. Tem algumas vozes aqui, mas não liga pra elas, só vem pessoa que tá conversando aqui na minha casa. Ó, gente, eu vou ter que cortar o vídeo aqui pra vocês não ficarem ficando esperando aí, daí vocês ficam bravos comigo. Então eu vou cortar o vídeo e até eu terminar aqui eu volto com o vídeo. Até mais. Oi galera, voltei aqui e eu já fiz aqui a minha casinha e vai escurecer. É muito da hora, mano. Olha, você vai ver. Fica de noite, vai. De noite. Vai. Eu tô fazendo um vídeo aqui, gente. Vai, faz. Isso daí, vai. Quero fazer um vídeo aqui, gente. Por favor, dia. Abaixa dia e vem noite. Abaixa dia e vem noite. Abaixa dia e vem noite. Ai, eu acho que eu vou ter que cortar o vídeo de novo, gente. Me desculpem, mas eu vou cortar o vídeo agora, tá bom? De novo. E ficou noite, gente. Foi muito demorado ficar esperando. Ficar esperando. Mas enfim, vamos testar. Olha aqui, gente. E funcionou! Uhul! Você pode curtir à vontade, dormindo, pra lua toda hora. E quando você quiser parar o fogo, ó, parou. Foi muito da hora, hein, gente? Se vocês quiserem curtir aí, curtem. Ninguém tá obrigando ninguém, gente. Mas gente, então o vídeo vai ficando por aqui. Então eu vou parar aqui o vídeo e se vocês gostaram do vídeo, digam
curtir.